Pessoal, tem muitas pessoas, tanto pela internet quanto pessoalmente, estão perguntando como que eu consegui, como que estou conseguindo vencer, né, a obesidade, sobrepeso, né? E para mim tem sido muito gratificante, né, escutar dessas pessoas que eu estou diferente para melhor, né? Que eu estou mais, muito mais magro, em tanto tão pouco tempo, sem perder a saúde, sem estar debilitado por conta disso, né? Então, estou fazendo esse videozinho para poder perguntar para vocês se vocês têm interesse em que eu passe para vocês como tudo começou, por que começou, o que eu comecei a fazer, o que eu estou fazendo, qual está sendo o meu progresso, tá? Caso vocês tenham interesse, né, em assistir vídeos desse sentido para poder ajudar alguém, ajudar um colega, um parente, ou até mesmo você, caso você queira mudar, né, porque eu tô tendo uma diferença de qualidade de vida para muito melhor, tá? E me sinto hoje uma pessoa muito mais feliz, uma pessoa com muito mais energia, uma pessoa mais de bem comigo mesmo, né? E é isso. Caso vocês tenham interesse em querer aprender, né, o que eu estou fazendo, para ver se está certo com você, né, eu faço questão de fazer uns vídeos para vocês para poder demonstrar, né, tá demonstrando o que eu estou fazendo, é que vocês possam colocar em prática também na vida de vocês, tá? Se der certo, só tem a ganhar, beleza? Então, se você gostou, escreve nos comentários aí, dá o seu joinha caso você tenha interesse, que eu vou fazer com o maior amor. Valeu!